vocês, realmente deixando seu like, se inscrevendo no canal, compartilhando, então bora lá. Vaqueirão, mano, a gente tá indo ali buscar a lenha da fogueira. Ai! Ai! Se eu dar boa, meu todo. E quer quando você de mim, Deixa de mangalado. eu tô dentro dos pés uma Vai dos pacos. vez. Uma escorregada. Tchau. Você tá Pegada que eu fui chegando lá pra cima. Você para, que você não der o canto não. Tô botando lá em cima de burro, sai de tudo aí. Eu não sou doido. Não trago não. Ai, cara. Ah, pia mesmo. Agora não tá muito não. Devia ter jogado melancia Maria. Não. Olha, eu vou arrumar aqui. Eu vou comprar um monte de código de abicaiaca. Não, mano. Não sei como mais não, mas tá deixando. Eu sou igual agora bom. Só foto. Deixa eu comer. Eita porra. Passa uma fogueirinha pra comer e me assar. Não muito assar, filho da... Tá bom. Vamos que ele pega o pé. Isso aí, ó. Pode botar uma coisa lá arriba. Eita. Vai. Vou botar aqui na frente. Porque coragem de cair no piso. Vai que vai ter, não vida. Agora tá com tempo. Vai colocar tudo todinho. Vai dar só uma coisa feia dessa. Ah, não, tá bom. Vamos pegar. Ai. Vamos, rapaz. Ai. Mesmo. Ai. Que moiada. Sai pegando, não. Ela é uma filha, não, ali assim.
Gente, meu pai tá tirando os paus pra fazer a fogueira. Onde você grava, mas meu pai já fez a fogueira? Quieto. Mas vai, correndo. O quê? É onde vai andar de leitão. Vai, vamos, só. Vou fazer na sua cara. Tá dando bomba. Ai, peraí. Não dá remédio, senhor, que vai morrer agora. Morrendo agora. Eu tava no meio igualzinho. Agora só tem que condição de você lá e matar a carne, de lá. Aqui, ó, gente, aqui é só comida. Eu não é, tá vendo? Não vai tomar. Eu vou viagem mamar então. Tá bom, é isso. Esse aqui ele tá todo. Acabou com isso. Quem tava lá é, como ele foi tomar. Não, essa caminha foi dele. Mas, ó, manda pra filmar, ele vai filmar? Esse cara vai filmar? Filmar rápido? E aqui também tem uma nota. Eu não dá pra tomar fogo não, um cachorro lá. Gente, então meu pai já tá acendendo a fogueira. E tá ali brilhando, por isso nós estamos ligando agora. Foi. Toma, e fala. Aquela acendeu uma fogueira ali, não tá na tomada de cheque? Ah, meu pai. Olha aí, não, não, não. Tá dizendo aí, ó? Não tá querendo nada. Vai, vai, aí, ó. Não pegou. Ah, já era. Ficou preto. Aqui, ó. Vai, tá bom. Valeu, vaqueirão, então não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Então valeu, fui. Olha.